Show de bola, tô me sentindo mais segura. Como que tá aí a negociação? Tem a máscara também? Cadê a máscara de proteção? Aí eu sento. Achei no seu bolso aí, viu? Zero um. Rapaziada, Vai essa fazer negociação aí. videozinho, eu vou dar um tirão no 100. Ó. Eu vou te Opa, deixa eu denunciar, aparecer aqui na viu? tela. Merda. É Vou te tacar um verdade, processo, ele. vou te É tacar um verdade. processo, menor. Não, não, ele já tomou um tirão hoje, já, relaxa. Ó, direito de imagem, hein, rapaz. Vai tomar processo. Tá bom, esse capacete aí. Faz esse capacete aí. Tira aí, mano. Tira aí, duvida. 166. Gente, vocês estão muito bons assim. Chapéu 166. Ai, meu Deus do céu, velho. A blusa não deve ser a mesma masculina. Né? Qual que é o chapéu? 166. Eis que os oficiais têm menos alunos. Isso, temos que ser grosso com esse pessoal. Tem que ser grosso. Isso, vai ver o que é grosso. O que que você quer dizer sobre seus alunos? O que, mano? Não falei nada. Não, convocada a diretora. Até em... Qual que é a primeira que a gente vai passar? Bata aí, eu duvido. A diretora. A diretora é essa daqui, eu acho. Duvido. Ué, como que vocês vão passar? Olha a imagem dela, rapaz. Duvido. Eu acho incrível. Você aqui do meio. Quer ver eu soltar a carta reversa aqui, ó? Quem me matar é gay. Pronto. Isso. Agora todo mundo vai atirar em você. Ah, então, beleza, Tim. Mano, que é isso? Olha, mano, olha o aluno atropelando todo mundo. O aluno atropela todo mundo, mano. Tá vendo por que eu sou assim? Assim, quem que treina esses alunos? Faço ideia. Quem que você acha que treina esses alunos? Cara, assim, eu acho que é um comando a meio incompetente, entendeu? Aí, não, não foi ela, não. Essa daqui treina a gente boa. Não, mano. Oh, agora eu tô ouvindo. Os caras deixam não fugir, é foda. Cala a boca! Pra você, de 0 a 10, qual a chance de você Caralho, sobreviver? Que filha da puta é tá na rádio, mano. Eu sei lá. Ah. Não, eu tô sequestrada, fica quieta aí. Ô, senhorita, como é que a senhora tá utilizando da rádio aí, a chamada? Para de falar, inferno. Ô, vamos ter que cortar a comunicação da Lourinha aqui, ó. Não, mas tá cortada, por isso não, que eu tô mandando essa, ela calar a boca. Essa algema aqui tá meio solta. Como é que a senhora tá utilizando? É, colocaram a algema Bluetooth aqui na minha. É que eu tenho um rádio enfiado. Que rádio enfiado no cu? Maravilha. Aí é foda. Aí é foda. Ô, rapaziada, faz um círculo em volta de mim, velho. Não, o foda é que eu tô cobrando 150 mil. Ó o anjinho! Foda. Tem um anjo da guarda da ali. Esses alunos aí, velho, a gente perdeu agora. Uhum. Pô, minha cabeça tá exposta, velho. Ó. Eu acho que fechou em 750. Nossa, tô cansada já, velho. Eu acho meio puto. Já é 5 da manhã. Já é 9 da manhã, tá ligado? Madruguei, tô com sono. Alguém tem um pedaço? Ô, por favor, velho, você tem água? Pega, aqui, ó. Calma aqui, dá água. Você tem água? Não, eu quero água. Ah, calma aí, deixa eu ver. Foda, né, velho? Esses bandidos pobres. Acho que não tem água, não. Nenhum líquido, não. Você não tem, não. Nenhum... Não, bebida quente, não. Uma cervejinha, sei lá, alguma coisa. Deixa eu ver se eles estão pedindo ali. Por favor, cara. Serve. Serve. Calma. Ô, rapaz, não é mais ideia pra você beber, não. Os caras estão tudo emocionados, velho. Aqui, ó. Calma. Não, calma. Oxa. Calma. O TK tá preso, pô. Ah, sumiu. Não tá preso, eu já sei. É preso sim. Não tá, ele já sei. É sim. Eu tava junto com ele, eu sei que ele saiu. Ele tá preso. Levanta. Mano, deixa eu fugir, tá? Eu te dou 100 mil depois, mano.
Tá, pega aqui na minha mão. Tá, tá. Calma. Calma aí, coloca aqui embaixo na minha mão. Ah. Ixi, enfia no cu dele, vai, ó. Ixi, ô, rapaz. Ah, tu que pediu pra deixar na sua mão, mano. É, pra colocar na minha mão, não no, no meu, naquele lugar. Ah, tá bom, tá bom. Aí eu consigo já beber já. Ai, tá até derramando. Nada. Alguém também quer? Um cara só leva 300 balas, não? Não, 300 balas e o cara não conseguiu dar 5 tiros, cara. Pô, é impossível, cara. Sim, cara. Eu fui ver. Ô, velho. Eu fui ver depois. Me já, mano. Levou 300 balas e deu 5 tiros. Será que vai demorar muito pra começar já? Oh. Você e o... Oh. Oh.